Então toma. Certeza que quem hackeou o Stream Club foi o um prozinho muito fofo. Opa! Vamos lá. Cupom sorte, 60 dólares. Daqui a pouco a gente vê a AK que o Switch pegou lá dentro do jogo. Daqui a pouco a gente vê. Vamos lá, vamos ver a AK que o Switch acabou de ganhar, velho. Aqui no CSGO.net usando o cupom sorte. Caralho! Mano, veio coisa linda mesmo. Veio com azul aqui em cima, um azul concentrado, né, velho? Pattern 72, float 016. Esse azul aqui em cima, aqui dentro do jogo, deve estar uma coisa maravilhosa. Parabéns, Switch! Vamos lá, Clã. Depositamos aqui 60 doll pro Prozin. 60 doll virou 80. E a gente vai em busca da facola, velho. Ah, mano, e aqui eu tô poucas. Toma, toma. Toma. 6.67. Toma. Uma. Duas. Três. Corre pro abraço. Corre pro abraço! Vamos! Achei que eu ia zicar, velho. Eu achei que eu ia zicar, velho. Tá lá! Chama do Profit! 60 dólares virou 110. Mano, eu achei que ia passar, velho. Tipo, na hora que tava indo, eu falei, porra, easy win. Aí o bagulho deu uma aceleradinha ali. Eu falei, meu Deus do céu. Saulo, postaram no Insta o seu react. Deixa eu ver. Caralho, postaram mesmo. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Caralho, o Switch profitou mais uma, velho, ó. Manada Airsoft. Deixa eu seguir de volta aqui o Manada. Coisa boa aí, ó. Só tem o Arm Spring. É mais barato e dá pra brincar. Dá sim, bobo. Os malucos de rifle te surrando bala. Te surrando e tu lá. Tic-tic-tá. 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 E os malucos... Maluco de estilingue, tá ligado? De estilingue, no meio da troca de tiros, velho. Olha lá, velho. Que é pra matar o Asa Egg de 5 mil. Que isso, coisa disso aqui. Tá, porra. God, God demais. Dá pra jogar sim, tem uma calibre 12. Ah não, aí o cara tá tirando, né, porra? Tem uma calibre 12 Spring e faço arregaço com ela. Não vem de garfo que é sopa, porém, é necessário jogar com técnica. É lógico, né, porra? A 12 do... Que desgraça! O maluco tá querendo comparar uma pistola com a 12. Aí é foda, né, velho? A 12 é como se fosse uma cano curto, né? A cano curto é dar um tiro... E toma de novo, velho. Chama no Profit, CSGO.net, cupom sorte. Aí tem as caixas grátis dele ainda, mané. Uma, duas, três. Vai virar luva. Quem confia, digita um. Quem confia, digita um. Aí a 12 aí. Aqui acabou. Aqui acabou. Aqui tem mais uma? Não, aqui acabou também. Aqui. Acabou também. E aqui? Aqui tem mais uma. Show. Na moral, SM4 dá pra pegar. Veio de graça, de graça. Vamos pegar esse SM4. Vamos pegar essa Famas aqui também, que é legal. Aí pegamos mais duas skins legais pra ele. Aí o resto aqui nós vende. 1,50 vira luva. Vira sim, bobo. Ai, um tira... Olha o Switch. Que isso? Não, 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 não. Para. Irmão, o Switch fez 2 virar 50 e logo em seguida fez 6 virar 112. 8 dólares virou mais de 150. Guys, tudo isso daqui ele fez hoje de profit, tá? Eu acho que começando por essa AK aqui. 67, 189, 250, 126, 60, 22. Aí ele abriu umas caixinhas aqui, provavelmente. 83, 53. 57, 46, 112. Não, vamos somar o profit do inscrito hoje? E 112.
1.064. O inscrito literalmente forrou R$5.400 agora no CSGONET. R$5.400. Tudo pro Vebly Fair baixo, viu? Isso se chama CSGO.net, cupom SORTE! 40% de bônus no teu depósito. Caralho, ele forrou o mundo. Tamo esperando chegar a faquinha aqui do Switch, só ela que falta. Do Switch não, do Prozin, pô. Switch é o outro que tá forrando o mundo lá. Prozin, vamos fazer o seguinte, essa faca aqui, ó, é a Shadow Daggers Forest de Pet. Na hora que chegar ela aí pra tu, tu aceita, fechou? Se ela bugar e voltar pro site, por favor, não arrisque, não venda, não aprimore. Aí, voltou. É, eu vou pegar aqui, eu não quero nem saber, mané. Não, se eu deixar na conta do inscrito, ele acaba fazendo maluquice, velho. Pode deixar que eu aceito, só não fechou. Então ela vai chegar pra tu, tu aceita, fechou? Guys, Titi. Titi, porra! Mano, 14 doll virou a Eagle aqui, pá. Aí ele começou aqui. Mano, eu quero com 4,20... Certeza que tá na live. Pra tentar com 4,20%, tá na live. Tentou uma vez, deu ruim. Ele falou, pô, vou abaixar pra 2,77. Tentou, deu ruim. Tentou de novo, deu ruim. Ó o Titi aí na live aí, ó. Tá aí. 5 doll virou 60 e toma ali, Desert Eagle Print Stream. Ai, mano, CSGO.net, cupom sorte. Você depositando no CSGO.net neste mês de abril, você concorre a simplesmente uma AK-47 Gold Arabesque de R$24.000. Mais 5 facas Doppler, que somando a AK com as facas, R$45.000 para 6 vencedores diferentes. CSGO.net, cupom sorte. Chama! Link tá na descrição. Deixa o like aí no vídeo se você gostou do Profit. Deixa o likezão.